Um evento no qual as pessoas temem, correm, fecham os olhos e fingem que nada vai acontecer. Mas vai. Imagina o fim do mundo com a extinção da raça humana e clamando ao céu por misericórdia. O mundo se acabando em guerras por falta de água e comida. A mãe natureza se revoltando contra nós com tsunamis, furacões e tempestades. O sol queimando tudo e todos sem um pingo de misericórdia. Imagina o fim do mundo sem a esperança de um novo mundo. Estava frio, mas o calor do fogo era maior do que o clima local. Estávamos ensanguentados, com fome e com medo do que poderia acontecer.
sabia o que estava acontecendo. Ninguém sabia. Mas estávamos preparados para um ataque zumbi, alienígena ou qualquer coisa que pudesse ser. E eu não posso confiar em ninguém. Acordei mais uma vez, sentindo o mesmo pânico matinal de sempre. Mesmo depois de tanto tempo preso neste banco, ainda sinto o desespero de estar ficando cego pela iluminação reduzida deste lugar. Assim que os meus neurônios acordaram de vez, fui tomado por uma imensa felicidade, ao lembrar que aquele era o dia, aquele era o grande dia, pelo qual nós 10 esperamos. Por 3 anos, 265 dias e 6 horas. Calcei os meus sapatos e fui em direção ao banheiro. Feliz por ser a última vez que eu senti aquele odor pútrido. E então, novamente, a tristeza tomou conta de mim. Ao lembrar que toda a minha família estava na LX. Que era de onde vinha o forte odor. Entrei no banheiro e me olhei no espelho quebrado. Então leve sorriso triste brotou em meu rosto. Ao lembrar de como era o mundo, antes da maldita ganância pelo poder, nos levar à destruição por meio das bombas atômicas. Era tudo o que eu sabia. 6 poderosíssimas bombas atômicas foram lançadas contra cada continente. Terminei de usar a banheira. Já muito sujo por tanto tempo sem ver uma gota d'água. Afinal, o que beberíamos se desperdiçássemos com algo tão banal em comparação à sobrevivência? Não me surpreenderia se Antônio bebesse água da privada. Nem sei como ainda continuamos vivos depois de tanta loucura. Definitivamente misturar algas à carne humana não foi uma boa ideia.
Só me lembro que foi ontem, o último dia em que vi minha família. Depois disso, benção mãe, benção pai, vou me deitar. Não faz muitas horas que eu me deitei e acordo no meio da noite com uma gritaria. E eu abro a janela. Eu vejo fogo. Pessoas esperando para não morrer. Quando olho para trás, a minha cama está pegando fogo. Quando eu olho para cima, o teto desaba sobre minha cabeça. Mãe! A humanidade está em colapso. O caos percorre as ruas das cidades. Os recursos são escassos. Não se vê mais pessoas nas ruas. As florestas destruídas. Os animais assassinados brutalmente. O ser humano e sua terrível mania de sempre querer mais. Esse foi o motivo da guerra. O tempo passa, arrastando a vida, tentando não ficar louco ou morrer de fome. E a água que eu bebo parece queimar minhas entranhas. Queimar. Me lembro do fogo em seus corpos. Me lembro do crepitar, murmurar, rastejar. E os gritos ainda estão aqui. Acreditava que o ser humano tivesse grande capacidade de construção. Mas eu não fazia ideia do que estava para acontecer.
ultimamente, o meu trabalho não é mais necessário por aqui. Depois das bombas nucleares, não há mais ninguém que eu deva proteger. Agora, o escuro é meu amigo. Quando preciso caçar algo para comer ou beber, tenho que ser cauteloso para não ser infectado pela radiação. Três dias atrás, quase fui pego por um tigol. Perdi minha família toda para encarnar o Tati. O vírus mais bem feito pelo Japão para proteger seu país da Quarta Guerra Mundial. Não sei porque ainda quero continuar vivendo. Se houver algum outro sobrevivente, deve fugir mais do vírus do que da própria radiação. Minhas pernas doem só de pensar. Que um dia o vírus infantilidade chegará para mim. Porque um dia ele chega para todos. Vocês ouviram? Alguém gritando por socorro.
pai sempre dizia que o inferno estava cheio de almas bem-intencionadas. Só agora entendo o que ele realmente queria dizer. Minhas intenções eram boas. Meus neurônios trabalharam tão rápido que não tive tempo de pensar no que exatamente eu estava criando. Agora, tenho muito tempo e não consigo pensar em uma solução. Estão todos morrendo, definhando, sofrendo. Eu só queria torná-los imunes à radiação. E o DNA delas era perfeito. Tudo estava perfeito. O mundo inteiro pensava que eu fosse a solução. E o que eu fiz? Onde está o erro? Eu preciso descobrir. Eu admirava. Eu as admirava tanto. Malditas! Malditas baratas! Nos perderemos entre monstros, na nossa própria criação. Serão noites inteiras, talvez com medo da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução, para que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração. O que não provoca minha morte, torna-me mais forte. Enquanto os homens exercem os seus podres poderes, morrer e matar de fome, de raiva e de sede, são muitas vezes gestos naturais. Dias sim, dias não. Vou sobrevivendo sem nenhuma harmonia. Da caridade de quem me detesta. Tua piscina está cheia de rabo. Tuas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para. Eu vejo o futuro repetir o passado. Vejo um museu de grande novidade. O tempo não para. Eu, filho do carbono e da amanhã, monstros de escuridão e rutilância, sofro desde a inteligência da infância, a influência amada do ciclo do zodíaco. Broto indissimamente e corromper. Este ambiente causa repugnância. Sobe minha boca uma ânsia análoga que se escapa da boca de um cardíaco.
Já o verme, este operário das lutas, que o sangue podre das carnificinas come, e a vida em geral declara a guerra. Não despertar meus olhos para vê-los, e há de me deixar apenas os cabelos, na frialdade e no orgulho para a guerra. Bichos, saem dos lixos. Baratas, deixe-me ver suas patas. Ratos, entrem nos sapatos dos cidadãos civilizados. Pulgas, que habitam minhas ruas. Oncinha pintada, zebrinha listrada, coelhinho peludo. Vão se fuder, porque na face da terra só bicho escroto é que vai ter. São tempos sombrios. Não há como negar. O nosso mundo nunca enfrentou uma ameaça maior do que a enfrentamos hoje. Combater e morrer é pela morte derrotar a morte. Temer e morrer é trazer-lhe uma homenagem com um sopro servil. Como beber desta bebida amarga, tragar a dor e engolir a labuta. Mesmo calado, a boca resta o peito. Silêncio na cidade não se escuta. De que vale ser filho da santa? Melhor seria ser filho da outra realidade menos morta. Tanta mentira, tanta força bruta. Fujam daqui! Fujam!